Oi, gente! Tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal e à nossa aula de Mundo do Trabalho. Hoje continuaremos a falar sobre análise fundamentalista, porém, focaremos os indicadores de mercado. Os indicadores de mercado são indicadores que utilizam informações de balanço e dados do mercado em seu cálculo. Isso faz os valores desses indicadores se modificarem todos os dias por causa das informações obtidas diariamente no mercado, porque este se modifica diariamente. Para conseguirmos entender como estes indicadores funcionam e o que exatamente eles apontam, também é importante termos um acompanhamento do valor dos papéis da empresa na qual se quer investir. É possível obter dados de cotação a partir de buscas na internet, em bancos de dados disponibilizados gratuitamente. Focaremos agora em três indicadores de mercado. Começaremos falando sobre a relação preço e lucro. Ele indica o tempo previsto para o retorno do investimento em anos e é calculado através da divisão da cotação da ação pelo lucro por ação. O primeiro ponto importante é que, para calculá-lo corretamente, é necessário ter o valor da cotação do papel e o valor do lucro por ação, que é um indicador de balanço. Com estes dados em mãos, é só calcular o valor do PL. Por exemplo, se uma ação tem um PL de 5,50, isso quer dizer que o prazo previsto para o retorno do investimento é de 5 anos e meio, considerando que a empresa mantenha os mesmos níveis de lucro por este período. E aí passamos a um segundo ponto importante. Quanto menor o valor do PL, melhor. Pois isso significará que o tempo de retorno do investimento será mais rápido. Já a relação preço-valor patrimonial representa quantitativamente a vontade do mercado em pagar a mais ou a menos por determinada ação. Este indicador é calculado através da divisão da cotação da ação pelo valor patrimonial da mesma. O primeiro ponto importante é que, para calculá-lo corretamente, é necessário ter o valor da cotação do papel e o valor patrimonial da ação, que é um indicador de balanço. Com estes dados em mãos, é só calcular o valor do PVP. Por exemplo, se uma ação é negociada a R$ 75,00, mas seu valor contábil é de R$ 50,00, o PVP dessa ação será 1,5. Isso significa que o mercado acredita no desempenho da empresa e por isso topa pagar mais do que o seu valor real de balanço. Já em uma ação cujo valor é R$ 40,00, mas sua negociação está abaixo disso, significa que não é uma empresa bem avaliada pelo mercado e que este já não acredita mais em seu desempenho, independente dos motivos. Posto isso, o resultado ideal para este indicador é que seja maior que 1. Porém, deve-se tomar cuidado com PVPs muito elevados, pois podem indicar excesso de especulação sem apoio nos números mostrados pelos balancetes das empresas. O último indicador de que falaremos é o PSR, que demonstra o quanto o mercado está animado ou desanimado com uma ação. Ele é calculado através da divisão da cotação da ação pelo resultado de uma segunda divisão, desta vez da receita líquida pela quantidade de ações. Para calculá-lo, é necessário saber os dados de cotação da ação, quantidade de ações disponíveis no mercado e a receita líquida da empresa. O resultado deste cálculo representa quantas vezes o preço de mercado dessa ação está acima ou abaixo da sua capacidade de geração de receita. Um PSR abaixo de 1 indica que a ação está muito barata, ou que o seu mercado está lento. Quando está muitas vezes acima de 1,
demonstra que o mercado valorizou bastante essa ação, mesmo diante de uma capacidade limitada de geração de receita por ação, o que a deixa, provavelmente, muito cara. Com os dados dos balanços e de seus indicadores, é possível fazer séries estatísticas para acompanhar o desempenho da empresa e, com isso, avaliar periodicamente se a ação continua sendo atrativa para se investir ou não. Bem, hoje eu termino por aqui. Quem quiser se aprofundar neste tema, deixei ao final do vídeo a bibliografia utilizada para fazer. Beijos, bons estudos a todos e até o próximo vídeo.